Governo sobutan uma hatunul resin ia bidau Santana. Governo leu-se equipa conjunta Secretaria-Estado Assunto Toponímia na Organização Urbana, Autoridade do Município de Lei, na Polícia Nacional Timor-Leste, Quintané, continua sob comunidade nia uma hamutuk hatnul resen e a cemitério público Bidau Santana nia oin, no sob mos comunidade nia uma sira nebe hari ia fololon ia are refere. Komunidade nebe hari uma ia fololon lamenta tebes hole si jaung ne tamba durante ne sidau ketan karta notifikasaun si governo. Tama kaka sobu, eh? Uda nasa ne kuitaru. Sina ropa maka label bokong, au ne sasan label bokong. Oh. Iya, eh? Au mayusi, bau kau, laga, maybe. Au ne patin maka au, ne au ne abrigu, ne laso, saida. Au ne abrigu be, au luka alibru, zobe ne timur lara ne hutu. Loro mundu, lo sae, taspeto, pasimane, au hutu, para hau ye lani. Ne be au ne masina ne sidau kumai. Au ne mane sidau kumai. Ah, agora sira detene, da sua nessao, sira detene foi uma tamai, muda. Governe, a unia, a ua cara que opera. A minha cara que sobo, a minha uma nene, la bela cara que sobo a nessa nene, a nessa, até te cara que Indonesia, Indonesia uruko, dunia unia maluco, o dunia u. Governo hasai komunidade iha area Bidau Santana ne, tambah antes ne, autoridade munisipio dili ho autoridade lokal sira, halo ona encontro ho komunidade, ho di fo karta notifikasaun ho tempo fulanida, atu hama mukfatin refere. Bidau Santana nian, rata Bidau Santana, usi, usi ponta neba, rata nian roha, ate kurva fatuk bandera. Tamane maluk serne, ita notifika kezane fulan 6 de outubro 2023. Mas antes de notificar, ele avisou. Ele foi aviso, também ele foi atendemos, mas ele tinha mal que se rene, colhe a barra, tos, então ele saiu notificação. Ele não ainda saiu notificação, né? Mas ele se rene, ele tinha mal que se compreende, que cumpre. Mas no fim, lá, será que era coco lei, né? Seca lá. Lei. Também ele hoje, ele foi tempo de outubro até hoje, logo. E hoje está mais mos durante semana bacoto conferência persa está aviso tiana e daí da com ele orangona também hoje está tempo para Bidau Santana nia rata Bidau Santana equipa se ato mais que as mais para hoje fala serviço ene para treino ne bele livre ba povo Timor Leste toma também fatin de nene ia fatin rua ida decreto lei 33 alteração primeira alteração 3 ne ba espaço público ida ba area protegida. Antes ne governo mos asai ona komunidade ne be hela iha espaço público hanesan ai mutin bidau senggol ai tara klaran no raikotu totas tolu tambah governo atau halo desenvolvimento iha dili nudar capital ba Timor Leste. Abraham Amaral, ZMN.